O que, que é realmente um método numérico ou um método de simulação? É você tentar representar um fenômeno físico partindo de uma parte pequena, né, do todo que você está analisando. O Laboratório de Tecnologia Oceânica, Lab Oceano, é um laboratório da Universidade Federal do Rio de Janeiro e a finalidade dele é simular em escala reduzida as condições reais promovidas pela ação das ondas, do vento e das correntezas marinhas. E isso permite que se tenha confiança e qualidade e precisão nos resultados. Mas na medida em que você começa a chegar a níveis de alta complexidade, fica muito difícil você usar somente os simuladores físicos. E hoje, com os programas de computação gráfica, esses modelos são gerados de maneira muito fácil. A ideia da estereoscopia é que você projeta na tela imagens seguidas, né? Uma imagem pelo esquerdo, outra imagem pelo direito. De tal forma que o usuário possa ver a imagem em três dimensões. Aí, a partir disso, a gente começou a investir na produção de vídeos interativos. E essas bolinhas, elas formam uma configuração no espaço. E a movimentação dele na cena faz com que eu tenha diferentes pontos de vista e, consequentemente, eu possa explorar melhor o meu modelo. Você pode parar a cena no meio, tomar outra direção, avaliar o modelo como se eu estivesse, de fato, dentro do ambiente. Há 20 anos atrás, eu dividia todo o bloco de rocha em 6 mil elementos, que já era uma malha gigantesca. Hoje, eu utilizo 1 milhão de elementos. Então, acho que no futuro, nós vamos começar a trabalhar a nível quase que molecular. Eu acho que a gente está caminhando para a telepresença, e cuja ideia é você poder montar um ambiente virtual que traga essas imagens para esse ambiente virtual e o usuário possa operar esse robô no ambiente virtual, mas mandando a informação remotamente para o robô lá embaixo. Aí é um exemplo típico onde o acoplamento entre estudos teóricos baseados em simulações numéricas e estudos físicos pode produzir resultados bastante promissores. Os resultados dessas simulações, elas são aplicadas num projeto de engenharia e, com isso, a Petrobras, ela passa a ter coragem ou se sentir confortável de enfrentar um novo desafio, porque ela sabe que existe todo um subsídio técnico já consolidado na empresa que vai viabilizar a produção daquele prospecto, daquele reservatório. E daqui a alguns anos você vê uma plataforma de 120 mil toneladas de deslocamento flutuando e produzindo 180 mil barris, e você lembra até dos modelos que você utilizou para projetar aquela plataforma. Então isso também traz uma satisfação em ver a realidade pós todo o processo de modelagem. E aí a coisa vai longe. Você acha que ficou bom? Ficou ótimo. É? É. Eu acho que eu falo demais.